Pra gente começar essa festa, galera, vamos fazer uma contagem regressiva, vamos lá? 5! 4, 3, 2, 1! Parabéns, Felim, você está recebendo uma loucura de amor, uma saga de palmas pra ela! E quem está te dando esse presente com muito amor e muito carinho, merece uma salva de palmas. Palmas pro Kaique, pro Diego e pro Agatha! Palmas pra família! Palmas pros amigos! Uma salva de palmas mais especial para quem foi um dos cúmplices dessa homenagem e se entregou de corpo e alma para que tudo fosse realmente perfeito. Palmas pro meu amigo Luiz! E como eu vou contar com a participação de todos, palmas pra galera! Sueli, antes de começar essa homenagem pra você, eu vou te falar uma coisinha, minha amiga. Faz ela chorar agora. Me lembro quando a gente veio aqui fazer homenagem pro seu filho, que você fez seu filho, toda a galera chorar. É parceiro, né? E geralmente quando eu chego com o carro de loucura de amor, Sueli, a primeira coisa que muita gente pensa quando eu paro o carro é assim: meu Deus, que mico. Que vergonha. Se eu recebo um negócio desse, eu mato. Você vê que rir é porque pensava. Mas uma coisa, minha amiga, você pode ter certeza absoluta. Uma mulher que desperta tanto amor em um homem, em uma família, a ponto de realmente receber esse tipo de homenagem, você pode ter certeza absoluta. O presente que você está recebendo, minha amiga, não é nenhum mico, muito pelo contrário. É muito mérito. Mérito de uma mulher que conhece com tanto louvor o significado da palavra família, amor, amizade. Parabéns por ser tão amada, mas principalmente, minha amiga, merecedora dessa homenagem. Pode bater palma que ela merece mesmo. Você vê que coisa, né, filho? Hoje tinha uma menina com a toalha na cabeça na homenagem que a gente fez, agora não tá mais. Olha lá. E eu vou começar essa homenagem pra você, minha amiga, com uma mensagem que mostra exatamente tudo o que o seu amor deseja para você nessa noite tão especial. Um amor não nasce da noite para o dia. Não surge como um relâmpago repentino que aparece no céu, mas brota como uma semente e com o passar dos dias consolida-se como a raiz da terra. A nossa história foi assim. Primeiro, uma paixão nos tomou. E aos poucos, o sentimento foi amadurecendo, até que pudemos nos firmar no amor responsável por nossa união. As dificuldades surgiram, e sei que virão outras. Mas não me arrependo um só segundo por ter escolhido você para amar por toda a minha vida. Você tem sido a minha companheira, confidente e amante. Conhece todas as minhas qualidades e defeitos, cada segredo do meu coração e sabe tirar de mim o que tenho de melhor. Neste dia tão importante, em que tem a chance de sonhar, em que volta a ser um pouco criança e renova a sua própria vida, queria que soubesse que você sempre será a melhor mulher, a melhor amiga e a melhor esposa. Eu amo você. Feliz aniversário, meu amor. Uma salva de palmas para nossa homenageada, pessoal. E a dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa, ela foi tão especial. Eu vou ler uma cartinha do Luiz, em nome dele, da sua família e de toda essa galera que tá aí. Queria que vocês juntassem mais. Vamos juntar mais pertinho da Sueli, galera. Junta mais, junta mais. Isso. Imaginamos que você deve estar morrendo de vergonha. Afinal, você começou tudo isso, lembra? Você que aprontou. E hoje resolvemos fazer a mesma coisa. Mostrar para você a sensação e a emoção de receber
uma loucura de amor. Essa foi a forma que nós encontramos para te dizer muito obrigado. Obrigado por sua companhia. Obrigado por ser essa pessoa tão especial que nos enche de orgulho. A você, meu amor, essa homenagem é principalmente para te agradecer pela família que você me deu. Te agradecer por nossos segredos, nossas histórias, nossas fotos, nossos planos para o futuro. Essa foi a forma que eu encontrei para gritar para o mundo que eu te amo e que você é e sempre será o grande amor da minha vida. Feliz aniversário, meu amor. Uma salva de palmas, galera! Eu queria chamar aqui meu amigo Luiz. Chega mais aqui, Luiz. Palmas pro Luiz, galera! Chega mais, Luiz. Prazer revê-lo, meu amigo. Fala o que vem do coração pro seu amor. Uma salva de palmas, galera! Eu posso dizer pra você, você é uma pessoa especial na minha vida. E você Você é uma pessoa especial na minha vida, Sueli. Você é realmente alguém que não dá pra explicar pra você, entendeu? Se existe o côncavo e o convexo, somos nós. Eu realmente te amo. Você é uma mulher maravilhosa. E é aquilo que eu te falei. Quanto mais o tempo passa, você parece um vinho. Você vai ficando cada vez melhor. Você é maravilhosa. Mãe, guerreira, mulher, apaixonante. Eu te amo. Um beijo no seu coração e parabéns pra você. Te amo, amor. Vamos lá, galera. Beija, beija, beija. Beija, beija. Eu queria chamar aqui o Kaique, o Diego e a Agatha. Chega mais aqui. Vem cá, vem cá. Vem cá, Kaique. Cadê o Diego? Chega mais aqui. Tá mais calmo? Dá uma beijada aí pra você ficar mais calmo. Relaxa, velho. Já tá chorando. Kaique. Mulher adora ver homem chorando. Relaxa. Fala o que vem do coração pra esse presentão de Deus que você ganhou, velho. Uma salva de palmas, pessoal! Ei, João, cuide da sua vida aí, por favor. Só quero agradecer que é a melhor mãe do mundo. Não tem essa. Pode falar, ela briga comigo. É chata. Chata, é, mano. Pensa na minha. Meu Deus do céu. Mas aí, é minha mãe, dou minha vida por ela, certo? E toca pra qualquer um, já. Eu só quero o respeito dela, entendeu? Da hora. Aí, não acabou não. Eu quero cantar parabéns ali pro meu parceiro ali, ó, pro Mael ali, ó, certo? Vamos cantar parabéns aí, rapaziada. Parabéns pra você, nessa nada que arriba, muita felicidade, muitos anos de vida. Meu parceiro, já cola comigo, certo? Meu irmão, todos são meu irmão. Entendeu? Só tenho a agradecer, mãe, eu te amo. Desculpa, eu não sei lá, né? Não sou tudo aquilo lá que você pensa. Não sei, vai saber, né?
Mas eu te amo de verdade, entendeu? De verdade, só eu mesmo. Todo mundo pensa que eu tô bêbado. Ah, eu não tô bêbado não, Gelo. Eu tenho uma garrafa de Smith pra tomar ainda ali, já não vou tomar. Mas tem uma caixa que tem um bicho. Quer falar, pai? Fala. Eu só quero dizer que eu amo essa mulher aí, velho. Eu amo minha mãe que tá lá embaixo agora, mas em segundo lugar eu amo você, mano. Por tudo que você já fez por mim, por tudo, por tudo. Você não é sangue, mas é alma. Minha mãe, e ela é uma pai, você aqui é meu irmão. É só isso que eu tenho que dizer. É, pô. Quer falar, pai? Fala alguma coisa. Só agradece, te amo também, tia, tio, obrigado por tudo, se precisar, está aqui. Pô, Cássio, pode falar agora. Pode falar, tá? Ah, mãe, não tem palavra pra descrever o quanto você é maravilhosa, você é uma guerreira, e você é uma grande mulher, né? Por isso eu te amo. Eu também só venho falar, né, mãe, que eu te amo. Eu acho que, é que nem eu falei pra senhora, eu acho que o presente não foi nem Deus que deu eu como presente pra senhora, foi Deus que me deu nascer no ventre da senhora como presente pra mim. Família maravilhosa que eu tenho. E assim, você é tudo, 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 tudo pra mim. Te amo demais, mãe. Te amo, te amo, te amo. Uma salva de palmas, galera! Todo mundo bem juntinho. Peraí, galera. Peraí, só um pouquinho. Quando os meninos estavam falando aqui, uma coisa que eu achei muito legal, que teve um menino que falou assim, ó, eu queria falar, dar uma palavrinha pra sua mãe. Então, chega mais aqui, Leandro. Vou chamar vocês também, chega mais. Palmas pro Leandro, galera. Ela tá trampando aqui. Kaique, fica lá juntinho também, velho. Vem cá, Leandro. Fala lá, meu querido, que vem do coração. Ô, tia. Não tem nem o que falar da senhora, né? Apesar da gente parar os bodes aí na porta, aí, sem placa, sem traseira, só na alça. Mas eu gosto muito da senhora, tá? E eu quero que a senhora não esqueça, sempre que eu passar aqui, deixar aquele Marlboro vermelho pra mim, tá bom? E é só isso. Um abraço pra vocês todos aí. É nóis. Valeu, garoto. Quem que vocês pediram pra me chamar? A avó. Cadê a avó? Vem cá, avó, confia em mim. Vem cá, avó. Qual é o nome da avó? Maria? Vó Maria, confia em mim, Vó Maria. Vem aqui pertinho de mim. Eu queria que vocês ficassem mais juntinho da Sueli. Kaique, teve um cunhado aí que você falou que ia falar também. Quem que é? Ô, safado, vem aqui. Como ele chama? Ele pode chamar de Preto. Preto? Chega mais, Preto. Vem cá. Vem cá, Vó Maria. Uma salva de palmas pra Vó Maria. Cuidado aí que só vocês passarem em frente à câmera aí, que eu tô só filmando a cabeça de vocês aí, galera. Isso. Vó Maria, Sueli é o que sua? Filha. Vou falar uma coisa pra senhora, de verdade, de coração. Eu sempre costumo dizer que quando a árvore é boa, os frutos são bons. Se a sua filha tá tendo o privilégio de receber esse tipo de homenagem, é porque com certeza absoluta, a senhora fez a coisa certa. Parabéns de verdade. Palmas pra Vó Maria, galera. Fala o que vem do coração pra sua filha. A gente sabe que deve ser muito difícil pra senhora estar aqui, porque eu sei que a senhora é um pouco tímida pelo que o pessoal falou. E a senhora tá aqui, e a senhora tá aqui realmente com amor. Então, fala o que vem do coração pra sua filha. Você não merece. Eu tenho vontade de falar, mas a mãe não sabe falar o que você merece. Mas você só pensa o que a mãe tem que falar e não consegue. Parabéns pro seu dia de hoje, viu, filha? Uma salva de palmas, galera. Dona Maria, eu vou... O pessoal que tá é um pouco mais novo, eles não, acho que não entenderam muito bem o que a senhora falou, então eu vou falar mais ou menos a linguagem dele e a senhora repete comigo, tá bom? Fala assim, filha. Filha. É nós. É nós. Tamo junto. Tamo junto. Aê! Vai lá dar um beijo na sua filha. Maria! Cadê o Preto? Chega mais aqui, Preto. Vem cá, Preto. Chega mais, vem cá. Escalar aqui, velho. Palmas pro Preto!
só vai pedir pra quando vocês passarem, é tomar cuidado, senão vai aparecer só a cabeça de vocês na filmagem aí. Ó, presente, ó a moral que te chamaram aqui pra falar, hein, velho. Palmas pro Preto! Dá licença, boa noite. Sueli, é nóis. Tá ligado? Se eu ficar bêbado, eu vou dormir na sua cama. Você, o Zé, vai dormir no sofá. Na boa, quero desejar feliz aniversário, tudo de bom. Essa família é linda, é demais. Os amigos do Kaique, todo mundo. Para de me chutar. Então é isso. Meus parabéns, tudo de bom, viu? E te amo, nega. Cadê ela? Tá com outro, viu? Eu achei que você ia olhar pra ele e falar assim: se prepara que hoje eu vou lhe usar. Quem que vai chamar, Kaique, você falou? O Helder. Cadê o Helder? Chega mais, Helder, vem cá, meu querido. Palmas pro Helder! Homem de ferro! Fala pra ele, o MC Helder. Aê! Vai lá, velho. Eu acho que esse dia de hoje, pela Sueli, a pessoa que ela é, que ela é aquela mãe que ela aceita qualquer um dentro da casa dela. Ela vai aceitar, pode ser preto, branco, verde, rosa, ela vai aceitar na casa dela e vai ser todo um filho pra ela. Então uma mãe igual ela não tem explicação. Eu só quero dizer pra ela que ela seja muito feliz, que Deus ilumine a vida dela hoje e sempre. E que a caminhada nossa sempre vai ser aquela de batalha, que a gente sempre vai conquistar o que a gente quer. Eu te amo. Chega mais, parceiro. Vamos lá, galera! Por favor, por favor. Amarra a barguinha, amarra a barguinha. Hoje a barguinha não tá aberta. Ah, é verdade. Hoje o periquito não quer voar. Tá quietinha, Gabriela. Tia, você tá ligado, não foi uma bagunça aí. Ô, microfone, moleque! Cala a boca, tia. Eu vou falar que nem rei, cara. Então, tia, você tá ligado? Nós chegamos, nós fazemos uma bagunça, nós fazemos uma zona. A mesma consideração que você tem pela gente, a gente tem por você. Você é mais do que uma amiga. Você é uma mãezona pra todo mundo que tá aqui. Tá ligado? E tamo junto, tia. Tel, as novinhas tão sensacional. Eu chego com o som alto, não adianta brigar. Nada de ficar do narguilho, pé na parede. E nós vamos continuar do mesmo jeito que tá. Você vai continuar brigando com a gente. E é isso aí, tia. Eu te amo muitão. Você é a segunda mãe que eu tenho. Eu tenho o maior orgulho de falar isso pra você. E agora, eu queria chamar duas meninas, uma de cada vez, pra não ter briga, hein? A Didi, a loirinha que tá se escondendo ali. E depois tem a gorda, a Sheila, que tá ali escondida também. Não vem falar, não. Eu quero ver falar. Olha, ela já chegou chorando, hein? Olha lá. Ela tá gravidinha. Sueli, eu te amo muito. Oh, tia! Você é a melhor mãe do mundo. Você é a segunda mãe pra mim. Te amo muito. Uma salva de palmas! Muito bom, garoto. Cadê a Sheila? Vem cá, Sheila. A Sheila que tava com a toalha na cabeça, né? Não, né? Não, a que tava com a toalha não tá aqui. Não tá aqui? Vem cá, Sheila. Palmas pra Sheila, galera! Mas eu queria que vocês ficassem mais juntinho da Sueli. Junta mais, galera. Junta mais. E esse pessoal que tá aqui também, junta mais, senão eu não consigo filmar vocês. Isso, dá uma espremidinha aí. Bom, eu morro de vergonha, morro. Mas por você tá aqui o sacrifício. Quando eu cheguei aqui, todo mundo falou: a Sueli vai te matar, ela vai te odiar, mas foi um amor à primeira vista. Amo, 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 amo. Pode passar 1, 2, 10, 20. Sogra, não sogra, mas é amiga, tá no coração, é pra sempre. Eu quero agradecer por ter me acolhido, por ter me amado e por me amar. E o amor é mútuo, vai ser pra sempre. Obrigada por tudo, parabéns e te amo. Luiz pediu pra mim chamar a Kátia. Cadê a Kátia? A madrinha, chama a madrinha. Cadê a Kátia? Cadê a tia Kátia? Cadê a Kátia? Cadê a tia Kátia? Vem cá, Kátia. Palmas pra Kátia, pessoal. Vem cá, Kátia. A madrinha depois. Quem é a madrinha? Então vem cá, dona Lourdes, vem aqui também. Palmas pras meninas. Tá aqui juntinho, pertinho de mim. É Luísa, seu Zé Ruela. Vocês estão moscando, viu? Ah,
A Sueli é irmã, filha, comadre, é um bocado de coisa. É difícil pra gente falar dela. Dela, do Zé Luiz, dos filhos dela. Eu amo o Diego, é meu afilhado. E conheço a sua há muitos anos. E ela é tudo de bom, né? Ela e o Zé Luiz, então, não tem explicação pelo que eles são. É, parabéns, Su, e a gente ama você. Você, o Zé Luiz, a sua família. Tá bom assim? Vou te amar sempre, haja o que houver. Nunca vou deixar de te amar. Você e seus filhos, todos. Su, você é maravilhosa, adoro você. Parabéns, que Deus te ilumine sempre. Muita saúde e felicidade. Beijo. Adoro! Quem tá pedindo pra me chamar o Leonardo aqui? Cadê o Leonardo? Chega mais, Leonardo Ferreira. Vem cá. Chega mais, Léo, vem cá. O cara deixou de vir do TUF Brasil pra estar aqui. Aí, ó. Eu falo que vem do coração pra servir. Antes de tudo, só vou falar uma coisa. Kaique, você tá fudendo a minha mão, viu? Tia, simplesmente eu posso falar assim, né? Eu não convivo muito igual todos esses moleques ficam. Por alguns motivos. Certo? Mas simplesmente... eu te amo muito. Simplesmente muito obrigado por todo o carinho, sinceridade que a senhora tem quando me vê, me respeita e me ama muito também, né? Só quero dizer assim que sua família é simplesmente perfeita. Tudo simplesmente e tudo de bom. Amo muito você, tá? Beijo. Uma salva de palmas, galera. Sueli, chega mais aqui, minha amiga, vem cá. Só mais um. Vem cá, Sueli. Deixa ela vir aqui. Uma salva de palmas pra Sueli, galera. Teve um filho seu que falou que assim que teve mais uma pessoa que queria falar. Quem que é, meu querido? Esse daqui, ó. Então vem cá, chega mais. Vem cá. Vem cá, Ederson. Deixa ele lá, amigo, vai. Vem cá. Isso. Eu sempre gosto de chamar. Fica do ladinho da Sueli também. Às vezes eu falo para as pessoas virem, a pessoa fica assim, ah não, não vou. Eu acho que tem que vir mesmo, porque depois quando a pessoa vai assistir o DVD, fala assim, caramba, devia ter ido falar e não foi. Então aproveita e já que você está tendo o carinho dessa galera, dos filhos da Sueli, que estão te chamando para falar, é porque você é um cara especial. Então, uma salva de palmas aqui também, galera. Assim, eu acho que todos, a família, os amigos... falaram o que ela merece, é uma pessoa digna, uma mãe exemplar, tem um marido especial, que é o Zé Luiz, meu amigo, e assim eu quero te dizer. Todo meu coração, Felipe. Você é uma pessoa especial. Que Deus te ilumine. Sempre você seja essa pessoa querida que todos aqui estão presentes, né? E já falaram. Você continue sempre assim. Uma mãe, uma mulher exemplar e especial. E que Deus te ilumine de todo o coração. Tá bom? Queria que você agradecesse o carinho dessa galera, seus filhos, seu amor. Uma coisa que eu acho muito legal é que vocês conseguem assimilar essa coisa, assim, dos jovens amarem tanto vocês, e porque no mínimo vocês falam a mesma língua que eles. As pessoas gostam de vocês não por aquilo que vocês têm, mas por aquilo que vocês são. E conquistar o amor de pessoas tão jovens assim... é algo muito difícil, porque às vezes na casa da gente, a gente não consegue encontrar isso. E vai encontrar isso na casa dos outros. Mas é uma coisa que a gente conquista. Amor é uma coisa que você conquista, não é uma coisa que você impõe. E é isso que você fez com toda essa galera. Conquistou. Então uma salva de palmas pra Sueli, galera.
chorar, não vale chorar. Olha, gente, eu não tenho nem palavra pra agradecer o quanto isso que vocês fizeram por mim. Eu amo todos vocês. Os meninos, Cátia, Dona Luísa, minha cunhada, família do Zé Fernanda, o Edmilson, todos, amo mesmo. Meus filhos não tem nem comparação. Kaique, você é o filho que Deus me deu. Entendeu? Eu te amo assim. Eu tento. Chora não! Entendeu? Eu não vou. Vou te amar pra sempre assim, do jeito que vocês são. A Ingrid, a Sheila, vocês duas são maravilhosas. Eu amo vocês duas, entendeu? Sem comparação. Léo, menino, vocês são meus filhos. Tudo bem que vocês deixam o saco, enche, mas... Claro, de vez em quando, Renan, não tem nem palavra, amor. Eu te amo, amo todos vocês. Mas não esquece, ó, quintal tá ali, viu, pra lavar. Muito obrigada, gente, eu amo vocês. Beijo. Eu te amo! Você é um homem que Deus me deu, entendeu? Eu agradeço todo dia a Matheus, isso é como eu falo. A dona Matilde fez a coisa e jogou fora, só tem você. E você é meu, eu te amo, entendeu? Eu te amo. Te amo muito. Muito obrigado, gente, muito obrigado. Yabá! Você é minha princesa, amor. Eu te amo muito. Zeli, eu vou pedir pra você ficar juntinho da galera, bem no meião. Galera, eu queria que vocês fossem só um pouquinho mais pra trás. Lourdes? Quem é Lourdes? Vem cá, Lourdes. Vamos pra Lourdes, galera. Isso, eu queria que vocês fossem só um pouquinho pra trás, que eu consigo filmar as crianças. Junta bem aí, galera. Espreme aí. Isso, eu não sei se tem moto aí atrás, eu vou pedir pra vocês tirarem depois aí pra mim, vocês vão entender o porquê depois, galera. Vem cá, Lourdes. Pra gente finalizar a sessão de depoimentos, palmas pra Lourdes! Eu tava fugindo, porque eu pra falar em microfone são desastres. Mas ela sabe que ela é muito especial pra gente, né? E eu sou a única cu dela mesmo, né? E eu te amo bastante, feliz aniversário, e é isso aí. Deixa eu dar pro seu cunhado. Eu só queria perguntar quem que convidou ela pro aniversário. Ela convidou todo mundo, mas ninguém convidou ela, né? Sacanagem. Mas, Sueli, parabéns, felicidades. Sabe que a gente brinca, fala bobeira, mas é negra, é nossa. Demorou. Falou? Kaique te ama, amor. Muito bom. Todo mundo bem juntinho da Sueli. Galera, é o seguinte, eu vou colocar uma música aqui que eu não sei se vocês conhecem, mas se alguém já ouviu, solta a voz. Agora, e pra sua
Sueli, por ser tão amada, merecedora dessa homenagem. Sueli, olha pra mim aqui, ó. Galerinha, fica de frente pra mim aqui, pra mim no final vocês de conta. Quando o Luiz chamou a gente pra te dar esse presente, eu tenho que te dar dois presentes. Pode mostrar lá mesmo, querinha. Joga lá direto. O primeiro. Perdeu o chinelo aí, galera. Vê de quem que é, uma criança. Sueli, esse aqui é um presentinho pra você. Como eu sei que o seu amor é... Peraí, Sueli. Como eu sei que o seu amor é palmeirense, não é isso? Luiz é palmeirense? Que tudo fique em paz. Sueli, pelo carinho que você tem com a gente, você, sua família, todo mundo, esse é em nome dos seus filhos, seus amigos, de toda essa galera que está aqui. Agora, galera, para encerrar essa homenagem, um abraço de família!